Satária Templar das Trevas e Eratul sobreviveram aos ferozes ataques de Kerrigan, mas seus exércitos de Templários foram dizimados. Kerrigan, encarregada de erradicar os guerreiros Protoss remanescentes, começa a vasculhar as desolações ardentes de Shire, atrás de suas presas ardilosas. Enquanto isso, todo o incontável enxame de Zerg se teleportou pelo espaço-tempo e começou a aguardada invasão de Aiur, o odiado planeta natal Protoss. A invasão de Aiur, enxame Zerg. Flagelo Zerg pode receber a ordem de patrulha, atacar as unidades aéreas que chegarem perto. Nem sei o que é esse flagelo Zerg. É, vai demorar um pouquinho pra chegar lá, hein? Por que que o jogo nunca é legal comigo e não me dá uma. Negócio de dois extrator já para fazer minhas mutaliscas. Deixa eu ver o que eu encontro. Ó, tem uma base protótipo na direita, deve ter minério lá. Precisamos de gás vespeno adicional. Cansei de ouvir isso já. Precisamos de gás vespeno adicional. Mais suzeranos. Por favor, que tenha algum cristal aqui. Cristais, é aqui mesmo. Outra base aqui embaixo. Sim, eu salvo muito o jogo, gente. Tô traumatizado de ter começado as missões de novo, porque eu não salvei. Tinha que deu um tapa e destruiu meus Zergnids. Ainda bem que tô só com unidade voadora pra variar, né? Não compensa aí. Protoss tem muito contra-ataque com as unidades terrestres. São quase especialistas em matar Zerg. Bom, aqui tem negócio de gás vespeno, então já vamos vir pra cá. Outro zangão, daqui a pouco eu vou mandar ele pra vir construir uma base aqui.
Extrator. F. Opa! Uma torre aqui para atrapalhar. Vamos lá. Não só a torre, aparentemente, né? Pareceu um maldito fanático aqui agora. Lotarei de torre, não tem problema. Vocês vêm pra cá, me ajudam a lutar de torre. Não sei se só tem esse aqui, mas vamos destruir essa torre aqui já. Essa torre aqui embaixo. Temos para cá. Minérios, só minério, não tem gás aqui. Ah, tem aqui embaixo. É outro lugar bom para uma base de mais metaliscas. Pra cá, o que temos? E aí, vem um grupo que me dá a defender. Beleza. Vem todo mundo pra cá então. Fora a mobilidade que você tem com o exército voador, né? Opa, esse bicho é chato, tem que matar. Eu esqueci de salvar. Mas acho que não vai precisar. Perdi bastante gente, mas deu pra matar a base inteira deles aqui. Nossas forças estão sendo atacadas.
sendo atacados. Nossas forças estão sendo atacadas. Tem outra base aqui, aparentemente. Eu tenho que organizar toda essa galera aqui em um grupo. Tá uma zona de metaliscas por aí agora. Opa, tem mais gente aqui querendo lutar. Tem um jeito de destruir isso aqui. Se vocês puderem esperar 2 segundinhos só para eu remontar meu exército, a gente pode brigar, pode ser? O bom é que o mapa representa bem como é que foi a invasão de Ior, né? Porque é eu ia falar Skaven. Os Zerg chegando, corrompendo tudo pelo caminho, praticamente destruindo toda a terra natal deles. Isso é bem legal do StarCraft. Acho que já tá bom, 6 grupos inteiros de Mutalisca pra gente brincar com Protoss, né? Então vamos lá, grupo do 1, 2, 3, 4, 5, 6, todos juntem-se aqui. E agora é o ataque à base aqui pra direita, essa base aqui. Todos aqui, ótimo, então... Grupo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lá vai o enxame, galera! Se ele morreu porque foi sozinho, senão tinha sobrevivido. Aproveitar que estão aqui já e destruir essas torres aqui também, né? E já vou meter mais hidralisco que eu perdi algumas. Só preciso de um aqui para preencher esse, só preciso de um para preencher esse grupo. Aqui eu preciso de 3. Preenchido. Aqui falta uma.
Grupo 5 tá cheio, grupo 6 falta uma. Salvar novamente. Agora tem uns protoss laranja aqui, ó. Isso aqui eu não vi ainda. As baratas gigantes aqui. Vou fazer o seguinte, vamos mandar todo mundo vir pra cá, ó. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Vamos um gás aqui, ó. Prendeu da hora minhas unidades aqui, hein? Caraca, a habilidade não acaba não, velho. Tô louco. Bom, salvo aqui o jogo de novo. Eu tomei alguma magia que eu não tava prestando atenção, porque caraca, velho. Parece que estão presos ali. Muita coisa. É, vamos todo mundo pra cima aqui do cristal, vamos lá. Cristal que tem que atacar e blá blá blá. Ai, prendeu a mutalisca de outro, incrível. Nem sei o que que clicou ali pra virar. Que zangão, mano. Tá, só falta essa base aqui. Já era. Pra vocês podem me ajudar aqui, mano. Tem torre, mas vai ajudar. Não sei nem como que sobreviveu tanto. Outra base aqui ainda, vamos lá. Mutaliscas, mutaliscas, mutaliscas. A maioria das minhas mutaliscas está tudo preso. Que eles prendem a unidade, ela até sai do grupo, velho. Pô, isso atrapalha pra caramba, velho. Deixa preso, mas deixa no grupo, tá ligado? Aí, ó, tirou todas do grupo. Só preciso mandar um zangão pra cá, né? Então. Pra vocês virem pra cá. Vem pra cá. Mete mais mutaliscas. Estamos extraindo o cristal. Nossas forças estão sendo atacadas. 10 minutos até concluir a extração. Boa. Eu tenho as forças para todos longe enquanto os anões extraem os cristais Kaidarin. Beleza. Vou salvar aqui, né? Agora que mudou o objetivo. Não tem nem força protoss mais, meu querido, para te atacar, então nem esquenta.
Metaliscas de novo. Nunca é demais ter metaliscas. Vou entregar um Suzirang no meio por caso venha alguma unidade invisível. Vai gritar rapidinho. Mas não tem mais base. Bom, como eu já destruí a base inteira, gente, vocês não precisam ficar esperando comigo aqui, né? Vou fazer um corte, obviamente. Se acontecer alguma coisa importante nesse meio tempo, aí eu volto o vídeo, mas por enquanto vocês não precisam ficar vendo o tempo descer junto comigo, né? Não tem mais inimigo no mapa. Chegamos aí na finalzinho, então vamos lá. Leve o cristal Kaidarin até o sinal. Que é esse aqui, imagino. Nossa, as minhas unidades aqui nem fizeram nada no começo da campanha. Olha só, veio um fanático aqui corajoso. Ainda bem que ele não é mais rápido que o meu zangão, né? Pensou? Ele pega e mata a arena no último ou segundo da missão? Nossa, ia ficar muito puto. Pô, o tamanho do bloco que tinha ali, você pegou esse tequinho, velho? Tá miguelando? Pega o negócio inteiro, velho. Põe aqui. Tem 3 mil zangão pra isso. Os cristais Kaidari estão em nossas mãos. Agora todos são de tremer perante o poder dos enxames. Isso aí. Vitória! Era 3 bases pro Toss. O bagulho foi louco, velho. Círculo completo em Enxame Zerg em órbita alta sobre Ayer, o planeta natal pro Toss. Beleza. Bom, gente, mas essa parte dos Zergs vai ficar por aqui. Então, se você gostou, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal para mais conteúdo como esse. Vejo vocês na próxima parte da campanha StarCraft, é a última missão dos Zergs, e tchau.